Bom dia! Estou aqui em busca de uma cachoeira aqui no Vale do Pinhum, na Colônia do Pinhum. Quero mostrar para vocês com exclusividade no canal Busca-Pé. Desde já um bom dia para todos. Obrigado vocês que assistem meus vídeos. Tamo junto, hein? Muito obrigado, queridos, por vocês que estão se inscrevendo no meu canal. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. Mais um vídeo aí do canal Busca Pé. Estamos aqui, vamos ali mostrar para vocês uma cachoeira que tem aqui no mato, na Colônia do Pinhum. A coisa mais linda para vocês. Olha que coisa maravilhosa. Essas são as coisas do Nordeste, gente. Quero agradecer a cada um de vocês que estão se inscrevendo nos meus vídeos aí no meu canal, tá? Que Deus continue abençoando cada um inscrito, cada um que está vendo e assistindo aí os meus vídeos. Sintam-se abraçados por mim, tá bom? Muito obrigado, juntos nós somos mais fortes. Continue assistindo, deixando seu like. Sempre vai ter coisas assim para vocês assistir aí, as coisas do Nordeste, tá bom? Muito obrigado, queridos, na simplicidade. Oi, gente, estamos chegando aqui na cachoeira. Já tem bastante gente aqui. Olha que maravilha, gente, aqui na Colônia do Pinhum. Isso é uma riqueza aqui no Rio Grande do Norte. Canal Busca Pé com exclusividade aqui, mostrando as belezas aqui do Rio Grande do Norte, do nosso Nordeste. Cachoeira natural, gente, aqui dentro do mato, numa trilha, aqui na Colônia do Pinhum, Lago Azul, com exclusividade. Que coisa linda, Deus. Deus é maravilhoso. Ainda tem a piscina natural, né, gente? Aqui, ó. Bastante movimentado, viu? Lembrando, gente, que isso aqui é na Caatinga, hein? É dentro do mato. Tivemos que fazer uma trilha. Vou ver se eu encosto mais um pouco aqui. Dá foto com a Mãe André, cachoeira? Tá aqui, já tá no caminho ali, ó. Aqui ali da frente. E aí, o que é que você vai fazer aí? Que maravilha, cara, esse lugar, hein? Olha, gente, que coisa mais gostosa de estar num ambiente desse.
natural, aqui é natural, viu gente, cachoeira. E aí, meu amigo, você é da onde? Sou de Ponta Negra. Como é seu nome? Nário. Nário? É. Nário, você já tinha vindo também nessa cachoeira? Não. Primeira vez também? Primeira vez. Que coisa maravilhosa, né? Lindo demais. Eu tô encantado aqui, viu? Canal Busca-Pé, cara, tá cada dia descobrindo coisas novas. Tomara que o senhor mande uma casa pra essa aqui também. Não é não, cara, que coisa maravilhosa. O que é que você tá achando da lagoa? Uma maravilha, né? Coisa, uma coisa dessa natural, né? Da natureza mesmo. Que coisa linda. É. É isso aí, gente. Obrigado por se inscrever no meu canal. Por estar inscrito aí, deixando seu joinha sempre. Estamos aqui na Cachoeira do Lago Azul, aqui é a cachoeira natural. Lembrando que essa cachoeira, gente, ela fica assim só no inverno. É a sangria das lagoas que tem em Alcançuz, Lago Azul. Aí ela se deságua aqui. E daqui essa água vai pro rio. Mas é uma maravilha esse lugar. Eu tô encantado com esse lugar, gente. Canal Busca-Pé aí com exclusividade para vocês.
isso aí, gente. Muito obrigado por assistir os meus vídeos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos. Recebam meu carinho, meu abraço. Estou muito feliz pelos inscritos. Vocês que estão assistindo meus vídeos, que ainda não se inscreveram, se inscrevam, para que esse canal se fortaleça cada dia mais. O canal Buscapé é isso, sempre resistindo aí às coisas boas, gostosas de se ver. Um abraço a todos.